Já começa
fisicamente. Ele procurava sempre difícil, que a maioria dos caras viu lá no jornal, a gente tinha foto, e desde que comecei a não achar, no começo de caixa legal, quando eu comecei a achar linda, mas eu não sei que tinha cada vez, cada nada. O tempo de grau da pele. Está melhorando.